E aí galera, beleza? Esse daqui é o teste de câmera do Galaxy S21 FE. Tô gravando aqui em 4K a 30 fps. Vou gravar na câmera traseira e na câmera frontal. Mas não é a melhor gravação porque você não tem acesso a todas as funções, né? Ainda falta, por exemplo, ter acesso à função da câmera ultra-wide, que até tem 4K a 30 fps, e também a telefoto. Mas você não tem estabilização digital, só na traseira. Então por isso que está um pouco tremido aqui, ó. Tá bom? Cara, tô sob luz forte do sol, tô na praia, como vocês podem ver. E agora eu vou transitar para a câmera frontal. Galera, sem querer aí, falei câmera frontal, na verdade é câmera traseira. E aqui, como tá em 4K 30, não dá para fazer isso em Full HD a 60, certo? Só a 30, 4K 30 ou Full HD a 30. Você pode, ó, colocar a câmera ultra-wide e aí você tem esse ângulo mais aberto. Olha só aí o mar. Você pode também, ó, ir para a câmera telefoto, daí você tem um zoom de 3x. Vou jogar aqui só para vocês verem um pouco. A estabilização digital funciona aqui, então sai bem menos tremido, né? Bem melhor dessa forma. E agora eu vou voltar para a câmera frontal. Retornando aqui agora sim para a câmera frontal. Caminhar um pouco mais. Cara, eu vou encerrar aqui porque eu vou subir aqui um pouco para vocês verem como é melhor desse jeito que eu tô falando. O HD a 30, que você tem acesso a todas as funções. Olha só o HDR, ó, que eu tô contra o sol. Agora sim, ó, dá para ter acesso a todas as funções. Você vê que cropa um pouco mais a imagem, né, justamente por conta dessa estabilização digital, que na Samsung eu prefiro usar com ela ativada porque treme bem menos. E agora eu vou subir aqui, certo? Ó, vou mostrar qual é o morro para vocês. Calma aí, é justamente esse, ó. Não sei se eu subo aqui. Acho que eu vou subir lá no ponto mais alto, cara. É, acho que eu vou fazer isso. Vamos lá. Câmera traseira, vocês sabem que tem estabilização digital até em gravações em 4K a 30 fps. Então eu prefiro colocar na frontal. Então aqui no frontal, olha a estabilização. Estou correndo. Estou correndo e estou subindo o morro. Eita! Quase lá. Vou chegar no ponto mais alto. Show! Amanhã cedo. Tá um pique desse, hein? Olha aí. Cara, só o pouco que eu tô vendo aqui na tela, porque realmente o sol tá muito forte. Qualidade tá excelente. Não tem como, tá muito boa. A câmera do S21 FE, pelo amor de Deus. Tanto pra foto como também pra vídeo, galera. Ai, cansei. É uma câmera sensacional. Sério, se eu saísse do S23 Plus pra essa câmera aqui, eu ainda não ia sentir assim uma diferença tão grande, cara. Muito boa. Vou rotacionar agora. Agora estamos na lente principal, gravando em Full HD a 30. Vou colocar todas as lentes pra vocês, ó. Lente ultra-wide, né? O ângulo mais aberto. Volto aqui pra lente só wide. E agora o sensor telefoto de 3x. Ó, tem uma jangada bem ali. Eu tô vendo daqui, mas eu não tô vendo através da tela porque a tela tá muito escura. O sol tá batendo muito forte. Mesmo colocando aqui, entrei no máximo. E aí, pra quem diz, ah, o S21 FE trava demais, esquenta demais. Galera, ele tá no brilho máximo. Acabei de gravar em 4K, tô gravando aqui em Full HD a 30 fps. Olha só esse sol, ó. O aparelho realmente esquenta, qualquer aparelho esquenta mais. Mas você tá vendo a mensagem aqui de superaquecimento, que tem que desligar a câmera pro aparelho resfriar. É o que eu falo, cara. Quem tá com o aparelho na mão, quem tá testando, é que sabe, é que tem propriedade para falar. O aparelho tá redondo e tá muito bom. Quem comprou ele
fez um ótimo negócio. Mesmo que vão lançar aí o Snapdragon, não quer dizer que isso daqui seja ruim, cara. O Snapdragon pode até ser um pouco melhor em algumas coisas, mas não quer dizer que você fez um mau negócio. Esse aparelho é muito bom. Deixa eu ver, ó. Tá lá, jangada. Vou colocar o zoom máximo de vídeo. Tá aqui, que é 10. Deixa eu ver, vai até 12x, ó. 12x. Tentando aqui enxergar, mas não tô. Cara, tá bem escuro. Cadê? Acho que eu já perdi a. Aí tá aqui, achei a jangada, ó. Tá bem aqui, ó. Tá quase chegando, né? Vamos voltar aqui, vamos. Isso, um top, hein? Show de bola. Voltando agora aqui pra câmera frontal. Cara, não tem como reclamar, galera. Que câmera frontal é essa? É boa demais. S20 FE, né? A gente tinha alguns respaldos, algumas críticas, na verdade, pra falar da câmera frontal dele. Mas até em gravação de vídeo eu achava legal. Mas não tem como, isso aqui é demais, cara. Essa câmera do S21 FE está demais. Negócio, o aparelho é muito bom. O S21 FE é melhor que ele por uma questão de evolução. O S23 FE também vai ser, mas não quer dizer que você tenha um aparelho ruim na sua mão, um aparelho ótimo. Sério, estou abismado com a qualidade de gravação de vídeo do S21 FE, cara. Vou descer aqui agora, dá uma olhada aí no HDR. A galera reclama às vezes, cara, que eu fazer vídeo aqui por conta do barulho, né? Cara, é praia, então realmente faz muito barulho porque venta muito forte. Eu já tô com o braço aqui cansado de segurar, porque a imagem está um pouco mais cropada, né? Por conta da estabilização, e daí acaba cansando o braço. Mas a qualidade é sensacional. Olha só isso aqui, cara. Que qualidade top. Vou fazer o seguinte, vou colocar na lente ultra wide, só que eu vou me filmar de frente, né? Pra ver como é que fica. Assim, seria como se tivesse uma GoPro. Bora lá fazer esse teste. Aí, galera, como é que tá? Tá aumentando muito. Chegarei a bate na perna. Me incomoda um pouco. E aí? E essa GoPro? O que vocês estão achando? Eu não tenho noção nenhuma aqui não, porque eu não tô me vendo, né? Mas dá pra ter uma ideia, porque eu já gravo o vídeo e aí eu já tenho uma noção de ficar olhando só pra câmera. Então acho que eu tô olhando pra câmera certa. Acredito que a ultrawide seja a câmera de cima, né? A principal do meio, e a de baixo é o sensor telefoto. Olha essa angulação. Ó, virar aqui pro mal. E aí? O que vocês acharam? Vou voltar para a câmera frontal agora. De volta a câmera frontal. Pense numa gravação de vídeo que está demorando, cara. Acho que eu não tenho muito costume de gravar vídeos assim para teste. Câmera. Geralmente eu faço em ambiente interno, né? Eu faço bem rápido. Só que eu estou começando a pegar o jeito desse negócio de estar gravando em ambientes externos. Bem interessante. Vai na minha dica, viu? Você quer gravar para stories, o seu conteúdo é mais para stories, sei lá, TikTok, né, que a galera faz muito, cara, usa o Full HD 30 FPS que você vai ter a melhor qualidade em termos de funções. Na verdade, você vai ter a melhor versatilidade, né, do que o 4K. Agora eu vou tirar umas fotos. Galera, eu já ia fazer algumas fotos, só que aí eu lembrei que ele tem a gravação de vídeo em retrato, né? Que é com esse desfoque aqui de fundo. Show de bola. E aí, o que vocês estão achando? Cara, eu acho que esse recorte da Samsung muito perfeito. Pode até às vezes o software errar alguma coisa assim, mas fica o mais próximo possível de um desfoque de câmera DSLR, por exemplo. Cara, qualidade boa. Só tem um ponto negativo em você gravar o modo retrato, que é a mesma coisa do S20 FE. Ele não tem a estabilização, certo? Não tem. Então, quando você for correndo assim, ó, vai ficar um pouco tremido. E aí,
Inclusive, uma coisa que eu gosto do S23 Plus, porque nesse modo, além dele gravar em 4K, e para stories não faz muita diferença, eu preferi Full HD, ele ainda continua com a estabilização. Dá pra produzir muito conteúdo bacana em vista, mas eu tenho como preferido esse daqui, ó, que é o desfoque. Agora sim eu vou tirar algumas fotos.